Meu nome é Thiago, tá complicado. Cada dia que passa o calor aumenta e a qualidade do ar também, né? Piora com o aquecimento global também. O interessante seria o governo, né? Para colocar mais árvores no país, mobilizar o mundo, né? Para estar fazendo mais floresta, né? Porque o mundo hoje, principalmente se pega os outros países, aí tem lugar que nem árvore tem mais. O Brasil tem que preservar o que já tem e aumentar, né? Porque o desmatamento está muito grande, né?